Foda-se, outra vez, meu. Outra vez a tom. Outra vez a tom. Eu vou para aqui com este primeiro. Dá-me já a volta, se calhar ir para a direita. Na minha pela esquerda. Que é assim, é para o menu. Mas entretanto, vamos ir ao peito. Olha. Olha. Isto é na marca já. Fazendo. Estou aqui? Já. Alguém fica a ver a parte de trás. Quem vai entrar para este aqui? Mapa com um esporo. Tá. É tudo. Mataste, na marked room? Dentro? Sim, dentro. Cadê M61? Este eu saltava, não ia correr? Não. Eu estou bem mal. Morri. Granada. Ah, estava alguém fora e alguém dentro. Vai estar alguém à minha espera aqui. Ah, fiz na escada um corpo e tal, ou seja. Estava alguém cá fora também. Deixa vir. És tu? Não. Estou cá dentro. Onde? Cá dentro. Deste primeiro. Está morto. Preciso de fovalas. Dropei um carregador para o chão. Como o Flávio diz, Fuji direita. Havia uns cabos mortos, cara, os tiros que a gente ouviu. Estou-lhe a dar tiros no pé, yeah. Não está contente. Está cá em cima. Mas não é o que.
Estão pegados? Está na hora de esconder a minha MP7. Isto aqui é. Pular não, não se gasta muito isso. Vou ouvir alguém andar. Está morto, está morto. Gaves. Acho que está aqui com 4. Está morto. Já está morto. Eu acho que o outro morreu de granada. Está bem o gajo morto entre as duas portas. Já parecia que eu tinha morto. Então. Mesmo. Ah, só no é embaixo ou em cima? No segundo andar. Claro, vamos dar-lhe o salto. Caramba. Ele deve estar a fazer o treino.